mas aqui é super informal o ambiente, super tranquilo. Outro negócio. Pessoal, boa tarde. Dentro de instantes, começaremos aqui no palco de social media o debate sobre eleições e as mídias sociais. Com Marcelo Branco, Caio Túlio Costa, Soninha Francini, Fernando da Web System e Marcelo Soares. Pessoal, então vamos começar agora o debate. Na verdade, eu vou passar aqui o palco para o Marcelo. O Marcelo apresenta o pessoal, já vai começar o debate. Marcelo, obrigado por estar aqui. O palco é seu agora, cara. Esperar para você sentar. Boa tarde, tudo bem? Eu sou o Marcelo Soares, sou jornalista. Nesse ano agora, eu estava fazendo a cobertura da eleição para a MTV, no projeto Tome Conta do Brasil. E queria começar aqui esse debate. Tá difícil, né? Ednei. Eu não estou escutando aqui o som. Ednei. O pessoal não está ouvindo. Ele fez propaganda do som. E aí, agora melhorou? Falou tão bem mesmo. Agora é a voz de trovão aqui. Falou tão bem mesmo. Tá, beleza. Melhorou assim agora? Voz de trovão para vocês. Desde 2000, quando eu comecei a trabalhar na editoria de política da Folha, a gente falava, agora essa vai ser a eleição na internet, eleição de 2000. Eleição de 2002, essa vai ser a eleição na internet. 2004, essa vai ser a eleição na internet. No ano passado, quando eu estava conversando sobre pautas com a editora do MTV na rua, ela dizia assim, ah, essa vai ser a eleição na internet. Isso eu ouço falar faz muitos anos. Certamente na eleição de 2014, 2012, vocês também vão ouvir falar que essa vai ser a eleição na internet. Só que cada ano tem novas ferramentas que são agregadas a esse processo e cada vez mais gente está sendo agregada à conversa. A eleição de 2010 teve a grande marca dela foi o uso das redes sociais, uma participação de uma militância muito ferrenha, e esse pessoal que está aqui com a gente hoje teve papel fundamental em mobilizar esse pessoal. Tem aqui a Soninha, que trabalhou, foi a coordenadora de mídias digitais do PSDB, da campanha do José Serra. Temos aqui o Caio Túlio Costa, que foi coordenador da campanha da Marina Silva, de comunicação em geral, né, Caio? Ou só de mídias sociais? Sim. Só de mídias sociais. Marcelo Branco, da campanha da Dilma. Fernando Barreto não estava nas campanhas, mas ele fez um outro lado, que é interessante, foi um trabalho voltado direto para o eleitor, independente de qual fosse a sua preferência. Então, para começar, eu queria que vocês se apresentassem, apresentassem o trabalho que vocês fizeram. Assim, como é que funcionava o trabalho de vocês na coordenação de mídias sociais de cada candidatura
E no caso do Fernando, né, como é que funcionava o trabalho de vocês de compilar essa informação para o leitor, né? Jura que vocês estão ouvindo? Melhor agora. Embora normalmente eu seja apresentada, eu tenha sido apresentada durante a campanha como a coordenadora da campanha do Serra na internet, a campanha do Serra não tinha um coordenador de internet. Eu, na campanha, era a responsável pelo site oficial de campanha e pela relação do site oficial com canais, plataformas e comunidades da campanha. Quer dizer, eu não coordenava o trabalho nas redes sociais. Eu procurava estabelecer uma relação entre o conteúdo do site e a distribuição desse conteúdo pelas redes sociais. E, ao mesmo tempo, o que a gente recebia das redes sociais e descobria que precisava responder no site oficial. Então, pelo que eu já vi num outro encontro que a gente teve no Media On ano passado, o desenho do trabalho de cada um dentro da estrutura geral da campanha aqui era bem diferente. Eu lembro até que, num determinado ponto da campanha, eu fiz uma sugestão para o Marcelo de alguma coisa que a gente podia tentar fazer junto nos sites oficiais. Mas aí ele cuidava das redes mais do que do site. Então, eram coisas bem diferentes que eu também demorei para entender exatamente o que cada um fazia. Eu entrei na campanha em julho, portanto, bastante tarde, e eu fui, ao longo da campanha, desenvolvendo, entendendo como que era para ser o site oficial da campanha. E não é correto dizer do PSDB, porque eu não trabalhei para o PSDB, eu trabalhei para a campanha, pessoa jurídica, né? A candidatura do Serra era uma coligação e eu trabalhei para a campanha, não para o PSDB propriamente. Aí depois a gente vai entendendo melhor o que é que se quer discutir aqui. Bom, eu sou o Caio e dentro da campanha da Marina Silva, a responsabilidade da nossa equipe era da comunicação como um todo. Então, é uma empresa que se chama MVL Comunicação, e essa empresa se responsabilizou pela comunicação da campanha como um todo. Então, nós tínhamos uma área que a gente pode chamar de velhas mídias, que cuidava da assessoria de imprensa, da todo o media training dos candidatos, que era a Marina e o candidato a vice-presidente, que era o Guilherme Leal, Marina Silva e Guilherme Leal, de toda a pesquisa, né, que embasava o conhecimento que esse pessoal iria usar nas falas que iam fazer, todo o apoio para discurso, todo o apoio para entrevista, toda a marcação das entrevistas coletivas, entrevistas individuais, visitas aos jornais, e preparação para debates. Isso é a velha mídia. A nova mídia, que era a equipe que estava diretamente comigo e onde a responsabilidade era minha, né? Nós tínhamos uma equipe de 11 pessoas, 3 delas estão aqui, por sinal, e essa equipe cuidava da parte de mídia digital. Então, nós tínhamos a responsabilidade de cuidar do site oficial, cuidar de toda a arrecadação online e cuidar de todo o relacionamento nas redes sociais, da estratégia nas redes sociais. Eu, na qualidade de digamos assim, responsável por essa área, mais o Nilson Oliveira, que era o assessor de imprensa da Marina, o que era, trabalhava na linha de frente, no campo, junto com a candidata, e o Mauro Lopes, que trabalhava na estratégia geral um pouco por trás, nos reuníamos toda manhã, 7:30 da manhã, com o comando da campanha. Então, isso eu acho que é um diferencial grande na campanha da Marina Silva e que deu uma certa unicidade e uma certa organicidade à campanha como um todo, cujo reflexo foi a conquista da maior quantidade percentual de votos que um terceiro candidato teve até hoje nas eleições que vieram depois da democratização. Marina ficou com 19,3% dos votos, teve quase 20 milhões de votos. Nenhum outro candidato, nem o Brizola,
nem o Garotinho, nem o Ciro Gomes, nem a Luiz Helena conseguiram chegar nesse percentual fantástico de votos para alguém que sai lá de quase 0, 1%, fica em 4%, diz que tem 11% as pesquisas e, no fundo, acaba ali o primeiro turno com 20%. Então, eu acho que o fato de ter uma unicidade no comando da campanha e de tanto a equipe digital quanto a equipe de comunicação estar muito unida ajudou muito nessa fantástica conquista de votos que praticamente proporcionou a oportunidade de um segundo turno. Isso para a gente foi fantástico enfim, embora tivéssemos planejado ganhar a eleição, né, ficamos extremamente contentes com a possibilidade de ter o segundo turno e termos sido uma espécie de fiel da balança para esse segundo turno. E mais do que isso, por ter conquistado uma base de votos que pode ser importante, né, para o Partido Verde, para a candidata Marina Silva, para a pessoa política Marina Silva, vice-candidato, candidato a senador, candidato a governador e todos os outros candidatos do partido, né? Essa base de dados que foi coligida na internet, digamos, é o grande legado com o qual a candidata Marina vai para a sua vida civil, sua vida política daqui para frente. E dentro do trabalho de internet especificamente, nós tivemos um trabalho muito estratégico, muito pensado e muito bem realizado, no nosso entender, dadas as consequências, junto às redes sociais. Esse trabalho que eu acho que dá para detalhar um pouco mais depois, para não tomar muito tempo aqui. Tá? Sim, é o próximo tema. Boa tarde a todos e a todas. Não, eu sinto um pouco inveja do Caio Túlio, que na campanha da Dilma, não, né? Nós tínhamos três equipes de comunicação trabalhando em locais distintos, com coordenações diferentes, e que nunca nos encontramos durante toda a campanha. Não havia um encontro físico para discutir uma política unificada de comunicação. Então, a equipe de marketing, TV e rádio, né, ficou a cargo do João Santana, da empresa Polis, né. A equipe de comunicação institucional, então responsável pelo blog da Dilma oficial, blog Dilma 13, o Twitter da Dilma, o Dilma BR, né, e a gestão de e-mails, estava a cargo da Helena Chagas, né, e através da empresa Pepper Comunicação. Então, eu nunca tive nenhuma incidência em relação aos conteúdos do Twitter da Dilma e nem do blog institucional da campanha, né? E nem na gestão dos e-mails, né? Isso era a minha equipe, a nossa equipe tinha a responsabilidade de fazer a comunicação nas redes sociais, né? Twitter, Facebook, Orkut, YouTube, etc, etc, né? Nós tínhamos uma visão, tivemos uma visão da campanha que o debate na internet, ele seria importante não só para convencer os indecisos que atuavam dentro das redes, né? No início da campanha, lá por março, numa pesquisa feita por um instituto, apontava que 7% das pessoas estavam dispostos a mudar o seu voto a partir de um debate na rede, né? Então, isso foi um fator que podia ser decisivo no processo eleitoral. Mas tínhamos uma visão de que a internet tinha que servir para mobilizar as pessoas para a campanha offline. Então, uma das tarefas da nossa equipe era fazer a mobilização social, a construção de argumentos, de contra-argumentos, de respostas rápidas, para que os apoiadores da candidatura da Dilma pudessem fazer o debate offline, na fábrica, no local de trabalho, no local de moradia, etc, etc. Então, acho que nós tivemos uma campanha vitoriosa nesse aspecto, né, de conseguir mobilizar as bases sociais de partidos que tinham uma característica, principalmente o PT, de forte militância, né, e o nosso trabalho era envolver essa militância, né, e construir os argumentos para o debate político, não só dentro da rede, mas principalmente fora da internet, né. Eu acho que tem um marco nessa campanha eleitoral, que tu falastes aí, outra eleição,
Por que que essa foi a eleição da internet a primeira? Em função de uma mudança na legislação, né? Até as eleições passadas, era proibido o uso livre da internet nas eleições. Só era permitido o site oficial, a comunidade oficial no Orkut, né? Então, com a mudança na legislação e a compreensão dos legisladores brasileiros, né, de que a internet não é uma mídia de massa, portanto, a regulamentação em relação ao que pode ou não fazer na rede é diferente do que pode ou não fazer em rádio e TV, que são concessões públicas, deu a possibilidade de milhões de novos atores políticos entrarem na campanha com seus próprios conteúdos. Né? Então, milhões de pessoas puderam postar conteúdos multimídias na rede, incidindo não só no debate político mais geral, mas também incidindo nos rumos da campanha política do seu próprio candidato. Né? Diferente das mídias de massa, como rádio e TV, que dificilmente os apoiadores das candidaturas têm a possibilidade de incidir no que vai na TV à noite, o que vai ser o programa de rádio à tarde, transformando esses apoiadores ou ativistas políticos em seres passivos diante da política. Então, acho que a internet, ela retoma o papel militante, o papel dos apoiadores políticos como sujeitos políticos de um processo eleitoral. E eu acho que a gente teve nessa campanha política a formação de um terceiro bloco formador de opinião. Né? Então, o primeiro bloco tradicional, os partidos políticos e os candidatos. O segundo bloco tradicional formador de opinião é a cobertura dos meios de comunicação de massa, rádio, TV e jornal. Né? E neste ano, pela primeira vez, o ano passado, pela primeira vez, nós tivemos um terceiro bloco de formador de opinião, que é a chamada blogosferas e os ativistas nas redes sociais. Então, acho que foi um marco importante e esse foi o diferencial da campanha da internet comparada, né, com as campanhas anteriores. E eu só vou colocar uma questão importante também, que foi a superação, né, que nós tivemos. A base social apoiadora na época do presidente Lula e apoiadora da Dilma, né, era uma base social, é uma base social dos excluídos digitais. Né, diferente da base social que apoiava principalmente a candidatura da Marina, né, e também a candidatura do Serra, né, a candidatura da Dilma se moveu a partir de uma base social que não tem internet, não tem banda larga, né, as classes C e D. Né, então, nós tivemos que fazer essa superação através da caravana digital. Nós percorremos, na primeira rodada, todo o Brasil, com seminários presenciais, unindo militantes dos partidos trabalhadores, exatamente para superar essa dificuldade de estar trabalhando com uma base social de excluídos digitais. Mobilização é exatamente o próximo tema que eu vou entrar. Ok, vamos... ok. Bom, meu nome é Fernando Barreto, eu sou da empresa Web Citizen. Gostaria de agradecer estar participando aqui desse painel. É a primeira vez que eu divido o painel com vocês da coordenação da campanha de internet da última eleição presidencial. A Web Citizen é uma empresa que surgiu há 2 anos com o intuito de promover o engajamento cívico através de informação, de uso de tecnologia em criação de aplicativo. Uma das coisas que a gente acredita é que a gente deve alongar esse discurso da política, né? Que a gente precisa resgatar um pouco a credibilidade da política no Brasil, e uma forma de fazer isso é que a gente não discute sobre política, não só na época de eleição, que a gente consiga alongar esse discurso, né? Levando informação para as pessoas, continuando a levar informação para o eleitor do que é discutido ali naquele processo eleitoral, porém tudo que é discutido ali depois passa 4 anos sendo executado e muitas das vezes a gente esquece essas o eleitor comum esquece esse não tem acesso a essas informações. E o uso da internet nos possibilita dar grandes saltos, né, assim, de qualificação e de organização da informação, que eu acho que é o grande problema da internet hoje. Acho que o tema é muito pertinente. Eu venho de ter um background de trabalhar em campanhas políticas majoritárias antes de estar na Web Citizen, tenho uma experiência com a eleição, trabalhei na última eleição como observador de campanha de internet a convite da coordenação em Minas Gerais. E, bom, estou aqui para a gente levantar alguns temas e ver como eu posso contribuir. A experiência que a gente teve com essa mobilização e com esse aplicativo que a gente lançou na internet, como o cidadão está participando desse tema que, teoricamente, é tão árido para o cidadão comum, mas a gente já tem experiência que as pessoas estão... Se você dá alguma forma dela participar, elas estão participando.
elas estão ali querendo participar, querem melhorar as coisas, e espero poder contribuir com, essa, com esse painel. E dos usos mais, acho que o uso mais importante das redes sociais nessas campanhas foi a mobilização dos eleitores, né? E eu, pelo menos na campanha do Serra e na campanha da Dilma, tinha consultores estrangeiros também trabalhando com você. Eles ajudavam ou atrapalhavam? Como é que funcionava essa mobilização? E no teu caso ali, né, Caio, você não teve esses consultores, como é que funcionava? Você teve que criar uma tecnologia nacional para isso, né? Posso começar. Não, nós tínhamos consultores estrangeiros também. Nós tínhamos um uruguaio na equipe, né? Que é o Daniel Amaral, que trabalha comigo desde o começo dos anos 80. Ele que informatizou a Folha e depois, quando nós fomos montar o Universo Online, ele foi o diretor de tecnologia do UOL durante muito tempo. Depois foi contratado pela ONU para montar o equipamento de informática e toda a rede informática no Timor, reconstruído. Ele ficou lá alguns anos, foi quando eu o resgatei, né? Fiz a repatriação para o Brasil, trouxe ele, que eu estava no IG naquela época. Antes ou depois da guerra lá? Foi depois, já para a reconstrução depois da guerra. Aí eu o repatriei, trouxe ele para o Brasil, que é a nova pátria dele, e ele que montou o sistema de arrecadação. Então, um sistema que funcionou como uma manteiga, funcionava, bastava dois cliques. O pessoal da Dilma era 8 cliques para conseguir doar, era difícil conseguir doar para a Dilma. Com a Marina, 2 cliques você doava rapidamente, né? Então, ele que montou esse sistema de arrecadação, que é um sistema inédito. Nós nunca tínhamos usado isso em campanha eleitoral. O Brasil não tem tradição de doação de pessoa física. Campanha eleitoral agora tem. Agora já tem tradição. Isso é um legado que essa campanha deixa, né? O pessoal da Dilma, o pessoal da Marina, o pessoal do Serra começou a fazer, mas não botou no nem tentou. Mas vai usar na próxima campanha. A gente cede. A gente empresta. Tá? O fato é que o Brasil tem hoje um sistema de arrecadação para campanhas políticas e funcionou maravilhosamente. Em 58 dias, a gente arrecadou na campanha da Marina R$170 mil. Parece pouco, e é pouco numericamente, mas é muito dado o pouco tempo que teve. Nós tínhamos previsto 3 meses de arrecadação, acabamos tendo menos de 2 meses, e mesmo assim, se você comparar com a candidatura do Obama, por exemplo, ele ficou arrecadando 632 dias. Então, se a gente projetasse o que a Marina arrecadou em 58 dias, fizer uma projeção linear do que ela arrecadou, vocês veem que ela ia arrecadar quase R$2 milhões, se tivesse, por exemplo, o mesmo tempo de arrecadação que teve Obama. R$2 milhões é quase 10% do que a Marina gastou na campanha, que foi R$24 milhões, 24,1 milhões de reais. Portanto, é muito significativo, né? Não, só para dizer que nós tínhamos estrangeiro também na campanha, mas estrangeiros úteis. Ah, beleza. Tá? Mas eu queria saber também na mobilização, como é que vocês mobilizam? Não, então vamos falar dos estrangeiros, né? Não, na minha equipe nós não tínhamos nenhum estrangeiro. Acho que houve uma confusão nesse processo. Não chegou a ser contratada? A Pepper Comunicação, que trabalhava sob coordenação da Helena Chagas, hoje ministra de comunicação do governo, né? A Pepper Comunicação contratou, né, como assessoria Blue State Digital, né, e o Scott Godstein, né? Então, isso fazia parte da outra equipe, da equipe institucional, que foi responsável, as ferramentas da Pepper ou da Blue State, pela gestão dos e-mails. Isso não era a minha equipe que fazia, então isso foi um pouco a plataforma dos gringos para fazer a gestão dos e-mails, né? E para fazer também o sistema de arrecadação. Também não fez parte da minha equipe, né? Fez parte da equipe coordenada pela assessoria de imprensa e pela Pepper Blue State Digital, né? Então, a nossa equipe, eu trabalhava com
quatro empresas nacionais, e eu acho que a gente já comentou isso na última... Né? O Brasil não tinha experiência, então todos nós aprendemos a fazer uma campanha na internet, cada um se especializando mais para um lado, mais para o outro, mas nós tivemos, acho que, um grande momento de aprendizado nessa campanha, né? E a nossa equipe era uma equipe de geeks. Eu publiquei a foto de quem estava trabalhando com a gente na campanha em Brasília, a maioria está aqui no Campus Party, né? Nossa equipe era uma equipe de geeks, nerds, né? Pessoal ligado à área de comunicação, publicidade, programadores, hackers, né? E nós tivemos tudo com tecnologia nacional. Né? Para ter uma ideia, nós tínhamos no dia, alguns dias que bombavam as redes sociais, a gente fazia um rastreamento e monitoramento no mínimo de 600 mil twitters por dia, e em alguns momentos nós chegamos a 2 milhões e 700 twitters em que a gente fazia, através de uma ferramenta de busca, avaliação de sentimento da rede em relação a palavras-chave como Dilma, etc, etc. E avaliávamos o que era positivo, negativo e neutro nas redes sociais para poder tratar a estratégia em tempo real, né? Nós tivemos também desenvolvimento de ferramentas num planeta Dilma, né? Planeta Serra e Planeta Marina, onde nós monitorávamos em tempo real todas as publicações nas redes sociais e nos blogs que estavam acontecendo, não só na nossa campanha, mas na campanha dos principais adversários. Tudo com tecnologia nacional desenvolvida por hackers, né? Por desenvolvedores brasileiros. Portanto, só para esclarecer, a nossa equipe, software livre, toda a plataforma da campanha da Dilma é software livre, se baseou com software livre, licenças Creative Commons, né? Que é um pouco a história aí do nosso trabalho antes de assumir essa tarefa política. Então, eu não sou um marqueteiro, não sou um profissional de comunicação, sou um profissional de tecnologia, e a gente tentou aportar na campanha da Dilma exatamente esse conhecimento que a gente acumulou ao longo do tempo de como fazer relacionamento nas redes sociais a partir da experiência da comunidade software livre, que é a primeira comunidade, a primeira grande comunidade da internet, né? Então, acho que, concluindo aí, deixando claro, né, a participação da Blue State Digital e do Scott Gottstein não foi uma participação direta na campanha da Dilma, eles assessoraram a empresa que fez a comunicação institucional, gestão de e-mails e a arrecadação da campanha da Dilma. E até que ponto essa fragmentação atrapalhou ou deixou de ajudar? Atrapalhou. Ah, eu acho que eu fiz no debate que a gente teve no Terra, Media On, uma autocrítica, qual foi o principal problema, no nosso ponto de vista, que enfrentamos na campanha da Dilma, foi exatamente não ter uma coordenação de comunicação unificada e articulada. É óbvio que isso não permitiu, por exemplo, que seria desejável, né, a convergência das mídias, né, em que a TV pudesse ajudar, né, a internet, que a internet pudesse potencializar a TV, que a presença institucional da candidata Dilma pudesse ser melhor nas redes sociais. Então, nós cuidamos da campanha da Dilma nas redes sociais e não da presença institucional da Dilma nas redes sociais. Isso foi uma assessoria de comunicação clássica, como vocês viram na campanha. Soninha. Bom, o nosso gringo, que é provavelmente o mais famoso e o mais trollado, que é indiano de Washington, Estados Unidos. Começa daí, ele não é indiano. É sério aquela história do turbante? É. Nossa. O Ravi Singh é um empresário, tem uma empresa chamada Election Mall. Passou um mês com a gente na campanha e é um cara, sim, que usa um turbante por força da religião dele. E que trata de si mesmo com bastante ironia e brinca de ser guru. Mas ele é um empresário, né? Ele trabalha com ferramentas digitais e campanhas eleitorais. E ao contrário de tudo que foi dito sobre ele, eu gostei muito do tempo em que a gente conviveu com o Ravi Singh. O Ravi trouxe exatamente uma coisa interessante, que era um olhar de fora. A gente estava todo mundo muito mergulhado no que já vinha fazendo, nas nossas divergências, nessa separação. O pessoal do horário eleitoral está aqui, a assessoria de imprensa está aqui, a preparação para o debate está ali, a internet aqui. Mas a gente totalmente imerso no que a gente vinha fazendo ali, né? Totalmente contaminado pela nossa paixão pela campanha eleitoral. Então, foi interessante, foi sem planejamento, foi uma oferta que foi feita e aceita no meio da campanha. Então, ele trouxe um olhar para o que a gente estava fazendo
com críticas e comentários, análises muito interessantes. Então, a medida, sabe, a métrica, a medida de sentimento na rede, isso todo mundo faz. Mas, mas ao mesmo tempo ele fechou o site para quem não tinha e-mail cadastrado, né? Ele não fechou o site. Mas ficou muito mais difícil de acessar, né? O site teve problemas de insegurança ao longo de toda a campanha, com alguns picos. E a gente aproveitou uma instabilidade que derrubou o site, seguidas vezes, para reconstruir. E a primeira etapa da reconstrução foi cadastrar as pessoas. E a gente mesmo apostava que aquilo ia ser um desastre. Que as pessoas, porra, o cara tem que se cadastrar, ninguém aguenta preencher formulário. E essa foi a reação geral da mídia, dos analistas, dos comentaristas. Puta, a coisa que internauta mais detesta é preencher formulário. E ele falou, espera que vocês vão ver. Por quê? Além de medir simplesmente os números absolutos de acessos, de cliques, de páginas visitadas, etc. e tal, a gente conseguia cada vez mais medir não só o sentimento do que era dito na rede, mas o que todo mundo tenta fazer de várias maneiras, que é o grau de engajamento das pessoas na campanha. Porque aquilo não era simplesmente uma página de internet para os visitantes entrarem, por acaso, surfando, por prazer, por curiosidade, para paquerar e fazer amigos. Campanha eleitoral é engajamento. Então, o cara que se dispõe a se engajar numa campanha eleitoral, fora da internet, ele faz milhões de coisas, ele segura... Quer dizer, hoje em dia, ninguém quase faz nada sem ser contratado para isso. Essa é uma grande vantagem da internet em relação a todas as outras formas de campanha. A gente ainda consegue encontrar na internet militantes voluntários. Gente que não espera ser contratada e remunerada para fazer campanha, para distribuir material e defender seu candidato. Isso é do cacete. Agora, quanto tempo, quantas vezes? Você tem mil maneiras de tentar detectar isso. Uma delas foi pelo cadastramento que a gente usou enquanto reconstruía o site. E a resposta foi inacreditável. Porque, de fato, é uma campanha eleitoral. Assim como as pessoas se cadastram num site de relacionamento e preenchem lá o signo, se gostam de cachorro, de gato, de loiro ou de morena, se engajaram, preencheram o cadastro e deram informações para a campanha eleitoral, porque eram eleitores e militantes da campanha do Serra. Então, a gente, dali em diante, construiu um tipo de relacionamento com os militantes digitais da campanha, muito diferente, muito surpreendente. Eu fiquei surpresa. Quer dizer, ele de fora falou, vai por mim, que eu já fiz isso antes. Eu falei, nem fudendo, você não conhece o Brasil, você não conhece o eleitorado brasileiro, você não conhece a nossa tradição de campanha. E ele tinha razão. Então, às vezes, né, muitas vezes, a gente sabe disso na nossa vida. O olhar de fora ajuda a gente olhar de novo para as nossas coisas de uma outra maneira. Então, essa medida do número em si, do engajamento e da influência que essas pessoas que se engajaram eram capazes de exercer nos seus vários círculos de relacionamento foram medidas que ele ajudou a gente a ter durante a campanha e avaliar melhor onde a gente estava jogando esforço fora, inutilmente, e onde a gente estava deixando de dar atenção que deveria dar para os eleitores. Então, eu achei legal essa convivência nossa com ele ali, esse olhar muito estrangeiro, americano e não indiano, acabou sendo interessante. Tivesse construído desde o começo com ele, também não seria a mesma coisa. Foi legal ter essa visão estranha e estrangeira mesmo para uma coisa que a gente já estava construindo ali, olhando só de dentro, sem ter a visão de fora. Fernando? Bom, né, na Web Citizen não tinha nenhum gringo. Né? O mais próximo disso que a gente conquistou ano passado foi uma palestra em Washington, no Golf 2.0, que a gente foi convidado para apresentar um aplicativo desenvolvido no Brasil sobre engajamento cívico e em Barcelona, convite da ONU, que é sobre engajamento cívico na Europa, de como aproximar governos e cidadãos. Sobre aquela primeira pergunta que você fez sobre o engajamento, o que eu percebi muito nessa campanha presidencial agora é que houve sim o engajamento, mas muito o engajamento, por exemplo, da parte do PT, da militância. A internet foi muito usada para engajar e informar a militância, porque o PT já tem um histórico de militância muito forte. Eles são muito... Né, Então, dentro do PT, isso para mim, eu posso estar enganado, mas isso para mim foi muito importante para a campanha do PT. Na campanha do Serra, também a militância. Na campanha da Marina,
A Marina era a única, da meu ver, que tinha uma causa, né? Tinham pessoas que tinham uma causa para estar ali na campanha, né? Eu poderia dizer até que ela não tinha obrigação de ganhar a campanha, os outros dois sim, né? Mas fora isso, o que eu entendo disso? Você tem ali então um universo que são de eleitores politizados, que de alguma forma a política faz parte da campanha. O que eu senti falta foi da gente conseguir conversar com o eleitor não politizado, onde a questão eleitoral, a questão política não faz parte da minha pauta diária. Como eu trago essas pessoas para conversar num espaço curto de tempo, que é a eleição do Brasil, que são só 3 meses ou 2 meses e meio, né? Esse, assim, talvez até uma pauta de discussão, não como uma crítica, né, de como fazer isso, mas pô, a gente vem evoluindo, mas como a gente pode pensar isso para a próxima eleição, a gente trazer o eleitor para dentro e conseguir fazer que ele realmente participe, que hoje nós estamos aqui no dia 21 de janeiro, né, um governo assumiu e o assunto morreu, como as pessoas têm que continuar discutindo, isso é importante para a gente. Não tenho a menor dúvida e discordância de que na internet, um dos grandes papéis da internet na campanha é falar com, dar instrumentos, dar argumentos, animar e movimentar a militância. É óbvio que sim, tanto é que isso pode dar uma visão, uma análise super distorcida e errada. O efeito que a campanha tem na internet pode ser completamente diferente do efeito que tem nas milhões de pessoas desconectadas. Mas, ao mesmo tempo, quer dizer, a militância engajada, politizada, atuante, ela vai participar da campanha de todo jeito. Na internet, num bate-boca, na família, no dentista e tudo mais. Mas a internet oferece a possibilidade de engajamento para quem não seria militante dessas outras maneiras. Para quem não iria numa plenária de candidato, para quem não iria para um comício, para quem não iria para uma carreata, uma passeata, uma bicicletada, o que fosse. Então, o que foi uma surpresa legal para mim na campanha do Serra foi a quantidade de pessoas que se engajaram digitalmente na campanha, estabeleceram contato, mandaram ideias, perguntas, críticas, ajudaram a propagar o conteúdo e não eram o que você chamaria, ou o que você imaginaria como um militante político, um militante partidário e nem um internauta. E eu estou pensando aqui especialmente no público de idosos e pessoas idosas, mas não só, fora dos centros urbanos. A gente militante tinha de pijama. A gente tinha um mural de comentários publicados na Home, e a quantidade de pessoas com mais de 60 anos que dizia: meu nome é Manuel da Silva, eu sou de Caicó e eu quero dizer que eu quero que o Serra seja presidente, porque... E eu não esperava isso, eu esperava o público que a gente imagina, de internet e de militância política, né? Não a dona de casa, o agricultor mais velho. E é legal, como é que ele se engajaria na campanha se não fosse a internet? Não estaria na campanha. Marcelo? Não, eu queria também falar um pouco dessa... O Marcelo tinha pedido primeiro ali, deixa só... Vamos na ordem aqui. Não, sobre a nossa estratégia também, detalhando um pouco... Eu falei isso lá no debate do Terra e foi mal interpretado. Nós concordamos, não se constrói reputação na rede em 3 meses de campanha. Então, eu não estava falando da reputação da Dilma como política e tal. Estou falando da reputação de uma candidatura na internet, né? Então, a nossa estratégia foi aproveitar as comunidades já existentes na rede. Quer dizer, pessoas que já tinham credibilidade e audiência. Então, nós tínhamos uma comunidade no Orkut, liderada pelo Beto Mafra, de 150 mil pessoas que apoiavam Dilma no Orkut, que era a nossa maior comunidade do Orkut, e que já vinha trabalhando há 5 anos, né? Amigos do presidente Lula e tal. Nós tínhamos uma rede de 320 blogueiros, blogueiros que já tinham reputação na rede e trabalho, né, de muitos anos na internet, né? Então, nós aproveitamos esses espaços da internet de apoiadores que já existiam e valorizamos esse trabalho, e isso fez parte da nossa estratégia de campanha. A gente não quis centrar a campanha da Dilma na internet apenas na Dilma e no site oficial
Porque seria muito difícil construir audiência, reputação, nesse curto espaço de tempo, né? Então, a rede que se montou em torno da campanha da Dilma foi aproveitando o trabalho que já vinha sendo feito por militantes, ativistas políticos e ativistas sociais na internet já há muito tempo. Então, nós não inventamos a militância política na rede porque ela já existia. E nós tivemos um trabalho, para mim, que foi fantástico e foi um diferencial da nossa campanha, que foi transmitir por streaming, né, os principais ou quase todos os comícios da campanha. Nós viajávamos o Brasil inteiro, junto com o Lula e com a Dilma, montávamos nas praças, né, cobertura de streaming, né, e nós tivemos uma audiência no total de todos os comícios que nós transmitimos de mais de 1 milhão de acessos, né? Então, isso possibilitou, talvez pela primeira vez no Brasil, o comício eletrônico, né? Pessoas assistindo um comício, né, que acontecia em Minas, acontecia no Rio, com uma audiência de brasileiros e brasileiras de todo o país. E essa estratégia não era competir com a audiência da mass media, que óbvio que é muito maior, mas era dar a possibilidade que para as pessoas que estavam assistindo pelo computador ou pelo celular o streaming, de fazer a cobertura colaborativa, que essa foi a nossa estratégia, estimular que blogueiros, twitteiros, militantes nas redes sociais fizessem a melhor cobertura dessas eleições, visto que é óbvio a candidatura da Dilma tinha uma desvantagem muito grande na mídia de massa. As principais empresas de comunicação do país, né, não apoiaram, né, a Dilma, pelo contrário, tiveram toda uma oposição ferrenha, não só aos 8 anos do governo do Lula, mas também durante a campanha eleitoral. Então, a nossa cobertura da campanha da Dilma foi uma cobertura colaborativa feita por blogueiros, twitteiros. E o fluxo da informação, acho que isso é importante, que se diferenciava da campanha do Serra, o que caía na rede da campanha do Serra vinha da mídia de massa, né? Ou da Veja, ou do Globo, né? Ou de... Enfim, isso entrava nas redes sociais, né? Na campanha da Dilma, ao contrário, o que entrava nas redes sociais era produzido por ativistas, blogueiros e militantes das próprias redes sociais. Em alguns momentos, nós pautamos a mídia de massa. Em vários momentos, esse fluxo de informação da comunicação das redes sociais, dos twitteiros e blogueiros, pautou os portais e pautou o jornal de papel, em alguns momentos até a televisão. Então, esse fluxo da informação era bem diferenciado, né? O que bombava, né, nas redes sociais na campanha do Serra? Era a opinião de um grande jornalista, de um jornalista do Globo, de um blogueiro da Veja, né? Então, nós não tínhamos isso na campanha da Dilma, né? Caio, é o seguinte, eu vou dar alguns dados para vocês que eu acho que torna mais técnica a questão e mostra como é que foi a abordagem, né? Primeiro é o seguinte, nós atuamos em várias frentes de ação na internet. Então, nós atuamos com o site. No site, nós cadastrávamos voluntários, simpatizantes e doadores. Então, o site se preocupava com o cadastramento e com o pessoal que iria nos ajudar voluntariamente a transmitir, a viralizar uma mensagem que era uma mensagem profundamente positiva. A mensagem que nós queríamos passar, ela não era em nenhum momento negativa em relação a qualquer outra pessoa ou candidato. Eu acho que isso é um diferencial em relação aos adversários. É a positividade, o trabalho positivo em relação à visão de mundo, ao adversário, a tudo que se fala. Nessas 12 frentes de ação, nós tínhamos depois o Orkut, e não era uma questão de frente numérica, era uma questão de frente de saber como falar e com quem falar. Então era o Orkut, que hoje é uma mídia grande, é onde se concentra a maior quantidade de internautas em rede social no Brasil. Mas no Orkut nós falamos com os evangélicos, que era o público que estava ligado diretamente à Marina enquanto dentro da sua história de vida. Com o Facebook nós falávamos especialmente com as mulheres e com os intelectuais, com aquilo que nós chamávamos, a partir de uma frase do Sirkis, a classe média iluminista, que era o petista arrependido, o PSDBista arrependido, todo mundo que não queria e não entendia direito
por que que estava arrependido, ou por que que estava desesperançado, e podia ver na causa da Marina a sua causa, né? E no Twitter falamos com os jovens e com a vanguarda da internet, essa vanguarda que levava a mensagem para frente, usando de forma maciça o YouTube para levantar todos os vídeos possíveis e imagináveis, né, que as pessoas faziam ou que a campanha fazia, certo? E usando o Flickr para levantar as fotos. Do ponto de vista do streaming, nós botamos ao vivo todos os pronunciamentos que a Marina fez. Mais do que isso, usamos uma mochila de tecnologia israelense que trabalha com 4 fontes, com 4 placas 3G, e vai otimizando o sinal da TIM, da Vivo, da Oi e da Claro, e te dá mais banda. Com isso a gente conseguiu uma bela qualidade de transmissão usando essa mochila israelense. Por isso que tínhamos a possibilidade de transmitir bastidores, transmitir ao vivo, e barato pra cacete, perto do custo necessário da infraestrutura do streaming, né? E as outras frentes de ação, era a frente de arrecadação e a frente do monitoramento. Para vocês terem uma ideia, segundo as nossas contas feitas na época, e tirando as duplicações, aquela pessoa que tem o Twitter e está no Facebook, está no Orkut, já teve contato com a equipe da Marina, mas tirando as duplicações e contando as comunidades com as quais a gente falava, e a média de pessoas com as quais cada indivíduo de cada comunidade tinha, ou como seguidor do Twitter, ou como um companheiro do Facebook, ou como dentro da sua comunidade no Orkut, nós falamos com, no mínimo, 12 milhões e meio de pessoas. No mínimo. Entre voluntários, simpatizantes e doadores. Evidentemente que o nosso banco de dados final, e-mail. A ordem era responder todos os e-mails, inclusive os e-mails que vinham com agressividade. Respondia com educação. Então, a ordem era responder tudo. As pessoas se matavam para responder todos os e-mails, né? E isso faz com que é possível hoje, se você olha a votação da Marina Silva em cada município e pega a audiência dela em cada município, onde é possível monitorar a audiência, porque tem muito município que é hub de saída de empresas de telecomunicação, portanto tem cidade perto de São Paulo que sai pelo hub de São Paulo, tem cidade perto de Cuiabá que sai pelo hub de Cuiabá, cidade no Rio de Janeiro que sai pela cidade do Rio de Janeiro. Quando você faz essa conjuminação, para usar uma palavra nova e muito velha, mas nova para vocês, vocês veem que a votação que a Marina teve e a audiência que ela teve na internet bate, ela conjumina, uma fica em cima da outra. Isso nos autoriza a dizer que grande parte daqueles votos, e aí eu não sei contar quantos, eu acho que nenhum estatístico é capaz de fazer isso ainda. Eu acho que nas próximas eleições nós até poderemos encontrar meios de fazer isso. Eu não consigo dizer quanto dos 20 milhões de votos vieram especificamente da internet. Mas o que eu posso afirmar com total convicção é que sem a internet não teríamos tido segundo turno. Sem a internet, a Marina Silva não teria tido essa quantidade fantástica de votos que ela teve. Ora, isso foi feito de forma científica, de forma técnica, de forma a falar com o discurso correto, com cada comunidade, com cada cluster, e aproveitar o melhor que esse cluster tem em relação à causa, como o Fernando falou, né? Era uma candidata que tem causa. Então, o jovem tem uma facilidade muito grande de aderir à causa, e aquilo é a causa dele. E ele passa a ser um viralizador daquela mensagem e daquela causa. Então, é nesse sentido, o uso científico da possibilidade de encontrar pessoas na rede social, encontrar pessoas em qualquer momento que passa pelo site, ou pelo YouTube, ou pelo Flickr,
né? Ou por qualquer outra rede, por menor que seja, usando aplicativos que multiplicavam, por exemplo, só o aplicativo do Twitter multiplicava por 3, 4 a quantidade de followers que ela tinha organicamente. Ela organicizava isso, o aplicativo que a gente usou de apoio Marina, doado à campanha por um rapaz lá do Rio de Janeiro, né? Usamos aplicativos no Orkut, usamos aplicativos no Facebook, que iam multiplicando essa possibilidade e pode nos ter permitido levar essa mensagem, seja através do site, seja através das redes sociais, seja através do YouTube, seja através das fotos, seja através do e-mail, para no mínimo 12 milhões e meio de pessoas, que é com quem a gente ia convivendo e monitorando durante o dia em real time também. Soninha. Marcelo, eu discordo completamente dessa divisão do mundo, estilo Guerra Fria, assim, muro, e de um lado a mass media conservadora, tucana, e do outro lado os meios independentes, alternativos, guerrilheiros e petistas. Conseguiu-se construir uma tal imagem que parece até que não era a Dilma a candidata governista, que não era a candidatura da Dilma a candidatura de situação. Então você tem, obviamente, uma revista Veja mais antipetista e lulista do que serrista propriamente, quer dizer, fosse quem fosse o principal candidato ou candidato do PSDB, da coligação, a Veja tem uma posição bastante clara, né? O Estadão assumiu o apoio ao Serra durante a campanha. E fora disso, você tem... Isso deu credibilidade ao Estadão, né? Porque ele assumiu e disse apoio. A Folha dizia, eu não faço campanha de ninguém. Alguém acredita nisso? A Folha foi muito, e é sempre muito incorreta, superficial e injusta para tudo quanto é lado. E eu dizia isso quando eu era colunista da Folha. Para vocês verem, assim, a imprensa é sempre culpada de tudo para todos. Não, eles. Não. Agora, dizer, separar o mundo, assim, a mass media contra a pobre candidata governista, candidata dos blogueiros independentes, é mentira. O presidente da República deitou e rolou na mass media com muito pouca contestação das coisas que ele dizia. Então, a mass media noticiava, inclusive o Estadão. Lula, vírgula, na inauguração de um novo campus de uma universidade federal, ninguém se dava ao trabalho de dizer que não estava, de verificar, de apurar, de confirmar que não estava sendo inaugurado nenhum campus novo de universidade federal, coisa nenhuma. Era a 10ª vez que o presidente comparecia ao mesmo lugar anunciando a inauguração de um campus ali. 2 anos atrás foi feito o anúncio, 10 anos atrás foi feita a promessa, ano passado foi lançada a pedra fundamental, mas a imprensa publica, Lula, vírgula, na inauguração de um novo campus, vírgula, criticou os tucanos por nunca terem criado uma vaga em universidade federal. Aspas do presidente, sem contestação, sem apuração. O presidente inaugura a refinaria, que é só um casco, inaugura um estaleiro, que é só um andaime, e isso é noticiado sem contestação. Uma boa parte dos retransmissores de Rede Globo, de SBT, pelo Brasil todo, são ligados, são propriedade, aspas, de governistas, conservadores, das velhas elites, dos coronéis de sempre. O Collor tem tudo quanto é canal de mídia em Alagoas, o Edson Lobão, como disse o Lula naquele famoso vídeo, o Lobão é o dono do SBT, o Sarney é o dono da Globo, não sei quem é dono da Bandeirantes, quer dizer, a máxima, muita gente no Brasil inteiro só tem acesso a Globo, SBT, Record, Bandeirantes, e olhe lá. Não tem cabo, não tem outros canais, não tem nada. E quem manda, quem pauta, quem decide o que esses veículos vão dizer, o que sai no jornal, o que sai na revista, o que diz a televisão, são os governistas, os Renans, Collor, Sarneys e G10 e outros da base de governo. A Record, o R7, a Record News têm óbvias afinidades, tinham com a candidatura governista, com a Inversal, com Marcelo Crivella e tudo mais. A Isto É criou, pautou e depois esqueceu o caso Paulo Preto. O SBT inventou, por meio de uma edição
dolosa, muito mal feita, o episódio Bolinha de Papel. Não, o que eu quero dizer é o seguinte, não dá para dizer assim, olha, nós na internet, guerrilheiros, batalhadores, derrotamos a mass media tradicional convencional. Não é verdade. Essa divisão, sabe, Palestina, Israel, a pedra contra o tanque, é mentira. É mentira, não existe. O SBT inventou a bolinha de papel virou uma super hashtag na internet. Mas veio da esse, onde esse é, esse é o próximo ponto que eu vou puxar. Fernando, depois o Caio. Tentando voltar ao assunto de eleição e uso da internet na eleição mais especificamente, eu acho que o que a gente discutiu aqui agora foi exatamente isso, né? O uso da internet para mobilização da militância, né? Quando eu estou fazendo essa crítica, entenda bem, não estou criticando a coordenação, porque eu entendo muito bem que muitas vezes a gente quer fazer algo, só que você tem uma coordenação que está em cima e você tem um candidato que está mais em cima, que ele tem que topar ou não, entrar ou fazer alguma coisa. Mas a grande questão é, para mim, a questão da mobilização para o eleitor não politizado foi uma decepção da internet, que eu acho que a gente poderia mais. Não, entenda bem, não é uma crítica ao que foi feito, porque eu acredito que a gente só vai conseguir fazer isso quando o candidato conseguir enxergar isso como algo mais importante. Não dá para a gente comparar nenhuma eleição no Brasil com tentaram comparar com o Obama. Lá você tinha um candidato que era aquilo, aquilo fazia parte dele. Aqui eu, né, ele vivia aquilo mais próximo dele. Então, a sensação que fica para mim é que faltou incluir o eleitor não politizado dentro das discussões da política, para discutir sobre a política, e não fazer só a parte de envolver a militância. Quando eu digo fazer só a parte de envolver a militância, porque para você conversar com quem não é politizado, você tem que conversar sobre a pauta das pessoas que que aquilo não faz parte do dia a dia dele de conversar. Talvez o que chegou mais próximo disso, que conseguiu fazer isso e não precisava de fazer muito esforço, como eu disse anterior, foi a Marina, por ter uma causa e por ter algo maior até do que a própria candidata e da responsabilidade que ela tinha no papel eleitoral naquele momento. Caio? Tá, é o seguinte, eu queria chamar a Soninha à razão, e ela vai concordar comigo depois, que é o seguinte, espero, né? Que é o seguinte, o eixo da comunicação mudou. Nós estávamos acostumados com uma comunicação que não era uma comunicação interativa, era uma comunicação unilateral, né? Era broadcasting. Isso dava à imprensa, à televisão, exatamente aquilo que ela se arrogava, de ser o quarto poder, de formar a opinião. Ela elegeu o Collor. Ela levou o país para as diretas, quando teve um pouco mais de liberdade. Isso foi feito pela velha mídia, certo? Ela elegeu o Fernando Henrique. O establishment empresarial de comunicação apoiou o Fernando Henrique, ajudou a eleger o Fernando Henrique e formou a opinião pública nacional. Isso era quarto poder. Isso acabou, isso foi para as cucuias. A comunicação mudou. Se a comunicação não tivesse mudado, se esse establishment continuasse com o poder do quarto poder, o Lula não teria sido eleito a primeira vez. Não teria sido reeleito. Foi feita uma campanha brutal em cima do presidente Lula, na época do Mensalão. E em cima do núcleo duro do governo, e ele foi reeleito. Isso é um dado histórico, factível, perceptível, empírico. Todos os meios de comunicação falaram contra isso e colocaram o presidente na berlinda. A Dilma não teria sido eleita se dependesse dos meios tradicionais de comunicação, que tem todo o direito de apanhar o candidato que quiserem apoiar. Isso é democracia. Quer apoiar o Serra, apoia. Quer apoiar a Marina, apoia. Quer apoiar a Dilma, apoia. Isso é democrático. Agora, ele não tem mais o eixo da comunicação. Mudou. Não na imagem de guerrilheiros, vocês estão aqui. Mudou. É outra coisa. Claro. O mundo é outro. O mundo é outro, tá aí a internet que mudou. Deixa eu só complementar isso que o Caio Túlio falou, concordando com ele. É o que que muda? A comunicação em rede não é a mesma coisa que a comunicação em massa. Não é um outro espaço para fazer a mesma coisa. É formas diferentes. O que que muda? Os meios de comunicação de massa da era industrial, né, o potencial tecnológico do público e do editor era um potencial tecnológico totalmente diferente.
O público não tinha as mesmas ferramentas tecnológicas. Então, o público que vê TV, que lê jornal e escuta rádio, não tem um rádio, uma TV ou um jornal para responder àquela notícia que está sendo publicada. O que diferencia a comunicação em rede? A plataforma tecnológica do público e dos editores é a mesma. Então, se nas mídias sociais a Rede Globo, que é a maior empresa de comunicação do Brasil, tem blog, tem Twitter e pode subir vídeo, né, o chamado público desse espaço digital da Rede Globo de televisão também tem um blog, também pode subir vídeo e também pode twittar e blogar. Então, pela primeira vez na história da humanidade, essa é a diferença, o público tem as mesmas ferramentas tecnológicas das empresas de comunicação. Então, a forma de fazer comunicação muda. Tem que ser uma comunicação horizontal, onde não existe o subir e o descer, né? Então, é a mesma plataforma tecnológica. Esse é o diferencial da comunicação em rede. E a audiência não está na melhor peça publicitária ou na melhor notícia com o melhor conteúdo, como era na mídia de massa, que bastava fazer uma boa peça publicitária ou um bom conteúdo, que isso gerava audiência. A audiência na comunicação em rede está na capacidade que essa comunicação tem de agregar de forma colaborativa pessoas que contribuam na construção da notícia ou na construção da publicidade. É por isso que as agências de comunicação tradicional, né, e as agências de publicidade tradicional estão tendo que reescrever sua história nesse novo cenário das mídias sociais. Porque não basta fazer uma publicidade para a internet e dizer bomba lá. Ela não bomba, né? Então, o papel da agência hoje é tentar construir o engajamento, né, do público ou dos consumidores daquela marca na construção da peça publicitária. Isso gera audiência, isso dá o sucesso na rede. Então, é uma forma diferenciada de fazer as coisas. Então, é óbvio, né, que muda a qualidade da informação quando o público constrói, junto com os editores e as empresas de comunicação, alternativas à comunicação feita de cima para baixo, como era na era industrial. Não estou falando aqui no perfil ideológico dos meios de comunicação. Isso também é uma forma de fazer comunicação dos sindicatos e da esquerda, quando usavam rádio, TV e jornal, o público não podia interagir, né? Então, não é um debate entre esquerda e direita, camadas populares e opressores. Eu estou fazendo um debate que as velhas mídias de massa, a comunicação é diferente das novas mídias, onde o público tem a mesma plataforma tecnológica dos editores. Peraí, deixa eu puxar um outro tema aqui que eu acho que dá para encaixar aí nessa observação. Entra junto. Essa campanha, acho que eu nunca vi tanta trollagem na vida a favor e contra, especialmente as campanhas de vocês. O Marcelo e a Soninha foram alvos de trollagem direto. O Marcelo, toda semana tinha um boato que ele tinha sido demitido. A Soninha também teve um boato pessoal adoidado. E a gente via, às vezes, um dia eu recebia um vídeo da campanha do PSDB reclamando que o pessoal da campanha do PT estava usando robô para bombar a hashtag. Depois vi um vídeo do pessoal do PT, que o pessoal do PSDB, os apoiadores, não sei se eram os mais candidatistas que os candidatos, sei lá, estavam também usando robô para bombar a hashtag. A campanha da Marina, talvez pela mensagem profundamente positiva que o Caio falou, não sofreu tanta trollagem, né? Mas como é que vocês veem essa questão da trollagem na campanha que vocês sofreram e não sei se, de certa forma, também estimularam ao fazer as guerrinhas de hashtag e tal? Como é que... Olha, trollagem é... Né? A internet é a mãe da trollagem. A palavra não existia antes. Trollagem tem na internet com futebol, com política, com a vida das celebridades, com o que quer que seja. E trollagem, mas com outro nome, em campanha eleitoral, sempre teve também. Na rua, mentira, folhetinho, jornalzinho. Essa guerra, assim, desde que eu fui candidata a vereadora, eu fui conhecendo cada vez mais o quanto pode ser suja a guerra de campanha eleitoral. Isso, né, a diferença é que a internet dá uma visibilidade muito maior e muito além, é óbvio. Mas trollagem, internet, política, mesmo se acabasse a internet amanhã, a campanha eleitoral ia voltar a ter trollagem com outras, de outras maneiras. Eu acho, Caio, que uma coisa é o nosso desejo de que as coisas sejam muito diferentes, mais horizontais e plurais,
e a percepção de que isso está acontecendo. Outra coisa, e aí eu não concordo mesmo, é achar que isso já aconteceu, quer dizer, que a internet já tem em todos os lugares um papel, uma influência muito maior do que a velha mídia, do que os meios tradicionais. Pega lá o clipping do Amapá. No clipping do Amapá, não tem uma notícia que não seja de exaltação ao Sarney. Nos jornais, no portal, na transcrição do noticiário de rádio, na transcrição do noticiário de televisão, entendeu? A internet no Amapá, e mesmo a internet, isso que a gente chama de internet, a internet é P2P, é redes, é comunidades, é a troca de e-mails com os meus amigos, é o spam disparado a esmo e também é veículo de massa. Quer dizer, você não dá para você falar de 300 blogueiros como se todos fossem bravos militantes sozinhos, entendeu? Uma coisa é o Nassif, o Paulo Henrique Amorim, outra coisa é um cara que mantém um blog ali na casa dele. Né? Um tem patrocínios, anúncios, mega audiência, um portal bombando, banner. E o outro construiu um blog e foi conquistando audiência ali entre os relacionados. Então, a internet também é veículo de massa. E quando ela é veículo de massa, ela também tem um alcance e um grau de influência maior. A internet tem muito copy-paste, quer dizer, às vezes você tem, sim, 300 blogueiros independentes, todos copiando e colando o mesmo post, tirado de um outro blog originalmente, tirado de um veículo de comunicação de massa e se reproduzindo, quer dizer, a gente não pode transformar o que a gente quer que seja e percebe que um dia vai ser. Já, algumas coisas já são muito diferentes. O fato de ter TV a cabo já faz com que nunca mais, haja o que houver, a Globo tenha 90% de audiência numa novela. Ótimo! Então, a internet disputando audiência ou combinando audiência com a TV, sim, as coisas estão mudando, mas daí achar que no Brasil a mídia, como você fala, as velhas mídias, deixaram de ser formadoras de opinião, até porque quando qualquer coisa da internet repercute nas velhas mídias, multiplica muito mais. Exemplo básico, momentos escrotos, esquecíveis e inesquecíveis dessa campanha. A discussão totalmente torta, enviesada, babaca sobre o aborto. O vídeo do pastor Piragini falando não vote na candidata que defende o aborto. Um vídeo enorme, sei lá, de 10 minutos. Ele tinha 2 milhões de views em setembro. Não causou o menor impacto no mundo fora dos views ali que ele teve. Entre o primeiro e o segundo turno, a velha mídia resolveu falar, putz, acho que foi o aborto. E só se falou de aborto durante pelo menos uma semana. Na internet, o assunto já ia, vinha, voltava, aliás, há séculos e séculos. Quando começou a repercutir na internet de massa, nos portais, nas agências de notícia, etc., e na televisão, no rádio e muito mais, a internet ganhou uma repercussão como ela não tinha antes. Então, a internet, aliás, os meios de, a internet é super autorreferente, os meios de comunicação são muito autorreferentes. Deu na internet, a Folha noticiou, a CBN lê no dia seguinte de manhã, deu na CBN, um outro portal já repercute em cima, e, infelizmente, cada vez menos você tem o repórter que vai por si e apura alguma coisa. Isso é uma praga do diabo da internet. A facilidade de reproduzir alguma coisa sem apurar. Caio. Deixa o Caio depois. Soninha, não. Soninha, não. Os exemplos que você está dando estão errados. Não, não e não. Por quê? Primeiro, os paulistanos estão aqui. Quem é paulistano aqui, levanta a mão. Tá. Em 2006... todo mundo foi para casa atendendo a um toque de recolher, porque o PCC iria matar todo mundo na cidade e iria fazer. Travou a cidade. Quem foi para casa aqui em 2006? Dos paulistanos, que atendeu o toque de recolher. Estava trabalhando, etc. Todo mundo. A cidade estava às moscas às 8 da noite. Completamente. Isso é nova mídia funcionando. Celular, internet, e-mail, instant messenger, torpedo. Tudo isso funcionando a despeito do Datena falar que não tinha toque de recolher. A despeito da televisão dizer que não tinha toque de recolher. A despeito do comandante-geral da Polícia Militar vir a todos os rádios e todas as televisões dizer não tem toque de recolher. A cidade atendeu ao toque de recolher. Às 11h30 começou o congestionamento. Certo? Isso é nova mídia. Se a questão do aborto, que foi potencializado na velha mídia, como você fala com razão,
tivesse tido o efeito que a velha mídia queria, a Dilma não estava eleita. É o exemplo, o contrário. O que mudou é que hoje qualquer pessoa tem, eu vou resumir o que o Marcelo Branco falou, qualquer pessoa tem poder de mídia. É isso que mudou. E isso foi importante nessa eleição. E é importante ver isso. E os conservadores não querem ver isso. A velha mídia jamais vai concordar com isso. Não consegue entender isso. Marcelo, é trollagem. Os conservadores espertos entendem e usam o portal, a internet, o e-mail, a newsletter, a trollagem. Porque você voltou a fazer uma divisão que o próprio Marcelo disse que não é assim. Ah, os conservadores estão na velha mídia, os progressistas estão na internet. A maioria dos conservadores... Não, eu queria falar sobre a trollagem, né? Porque foi, acho que eu e a Soninha, principalmente, o Caio ficou mais... Né? Mas nós sofremos bastante trollagem. E acho que a principal trollagem, no caso, no meu caso, né? Foi a trollagem feita pela mass media. Né? Nos veículos da Globo, eu fui demitido 4 vezes. Né? Houveram reuniões da cúpula do partido que desautorizaram meu trabalho por dezenas de vezes. Essas reuniões não existiram. Essas avaliações em relação ao trabalho feito pela direção da campanha não existiram. Né? Nunca fui chamado pela coordenação da campanha, né, para dizer que o trabalho estava ruim, para fazer uma crítica ao trabalho, pelo contrário. Então, inclusive pós-campanha, essa trollagem feita pela mass media continuou. Inclusive, a própria revista Carta Capital embarcou nessa onda, né, falando de coisas que aconteceram na campanha que não existiram. Alguém passou, entre o primeiro e segundo turno, um release para a imprensa que saiu na Época, saiu na Carta Capital, saiu em praticamente todas as revistas semanais, que teve uma reunião da cúpula do partido que unanimemente achou que o trabalho da internet tinha sido ruim. Isso não existiu. Então, essa trollagem, para mim, ela foi uma trollagem que eu não estava acostumado. Digo pela diferença, eu lido com meios de comunicação há bastante tempo, há quase 20 anos, e basicamente com a imprensa especializada em tecnologia. O jornalismo político, eu acho que é pior que o jornalismo esportivo. Cada jornalista é um torcedor das suas cores partidárias. Então, é difícil no jornalismo político tu saber o que é jornalismo e o que é paixão daquele cara quando está fazendo uma matéria jornalística. Marcelo, e a trollagem... eletrônica, a trollagem... Não, isso é divertido. Os robôs... Eu acho que a trollagem eletrônica, no meu caso, eu via que os apoiadores da candidatura do Serra gastavam uma energia fantástica na rede me trollando. Isso para nós era maravilhoso, porque enquanto eles trollavam o Marcelo Branco, né, isso blindava a Dilma. Né? Então, eu não era candidato. Né? Então, muitas vezes, a nossa equipe estimulava isso, que gaste toda a energia de militantes, publicitários, né? Todo mundo, e tem uma outra coisa no Brasil também, todo brasileiro é um técnico de futebol, mas todo brasileiro é um especialista em mídias sociais, né? Então todo mundo, ah, olha lá, e como eu não sou do meio publicitário e não sou jornalista, eu senti isso, que muitas das trollagens vinham de pessoas que gostariam de estar fazendo a campanha, pessoas que escreveram bíblias do marketing sagrado de eleição, né? Como se fossem os grandes entendidos de uma campanha eleitoral. A rede social, as redes sociais não são as ferramentas. Então o cara pode ser especialista em Orkut, ou especialista em Facebook, ou especialista em Twitter, mas o Twitter não é a rede social. A rede social que nós montamos é a rede social da base de apoio da Dilma, que usava as ferramentas tecnológicas de Twitter, Facebook, Orkut, etc, etc. Então, a rede social... Então, eu venho, né, da primeira grande... A minha origem é a primeira rede social da internet, que está na origem da rede, que é a comunidade de software livre, a comunidade de hackers. Então, nós já atuamos em rede social há muitos anos. Então, acho que a nossa humildade foi de compreender que todos nós tínhamos que aprender. E eu acho que alguns... torcedores de determinadas candidaturas que estão cursando publicidade ou são publicidade, não, eles se especializaram em ficar o tempo inteiro trolando como se fossem grandes especialistas no trabalho das redes sociais. Então acho que um pouco... aqueles robôs, aquelas guerras de hashtag, robô inflando hashtag.
Não, nós não tínhamos isso na campanha, da Dilma. Eu vi vídeo do PSDB mostrando, bombando hashtag pro PT, e vi vídeo do PT mostrando bombando hashtag pro PSDB. Não, nós tínhamos que mudar a hashtag 2-3 vezes por dia, principalmente no segundo turno, porque o filtro do Twitter bloqueava a nossa hashtag. Então nós descobrimos nessa campanha eleitoral, todos nós, que o que está na ponta do Twitter nem sempre é o mais mencionado, né? Então a empresa Twitter deve uma explicação, né? Porque as marcas e a publicidade têm uma referência no tal do top do Twitter para a construção da marca. E nós observamos, através das nossas medições, que o que estava sendo mais comentado, né? O que tava, não estava no top do Twitter. Né? O que estava em terceiro, quarto lugar estava no top do Twitter. Então tem um algoritmo que não significa que os termos mais comentados ou as hashtags mais comentadas vão ser aquelas que... E ainda tem o filtro, chamado filtro spam, que alguém decide que é spam. Por exemplo, a hashtag CPBR4 certamente é a hashtag que está em primeiro lugar no Twitter desde segunda-feira. No entanto, ela não está lá no top trends do Twitter, porque tem um filtro do Twitter impedindo que a hashtag CPBR4 esteja no top do Twitter. Então a gente foi aprendendo nessa campanha eleitoral. Eu acho que nós temos que ter humildade. Eu aprendi muito nessa campanha eleitoral, né? Várias pessoas aprenderam muito. E acho que alguns publicitários têm que ter também bastante humildade em aprender, né, que a forma de fazer publicidade e comunicação nas redes sociais não é a mesma aquela que se fazia nas velhas agências de publicidade. Eu acho que esse debate que a social media, antigo Campus Blog, fazia aqui, né, tá mostrando isso. Existe uma nova forma de fazer comunicação e que todos estamos aprendendo junto a fazer essa forma de comunicação. Quem é o próximo? É Caio ou Fernando? Oi. Não, o Caio não foi trollado. Porque o Caio. Caio, então conta. Acima do bem e do mal. Caio, conta a tua experiência aí com. Como é que tu evitou a trollagem? Não, realmente não foi. A campanha da Marina não sofreu nenhum tipo de problema. Mas sofreu outros tipos de problema. Pra você ver como a internet é riquíssima. Nós pegamos, no primeiro dia que começou a funcionar a arrecadação, para você ter uma ideia, nós já pegamos pessoas que roubavam cartão de crédito e ia ver se funcionava o cartão, tentando doar dinheiro para a campanha. Para você ter uma ideia, quer dizer, isso é uma espécie de trollagem também, né? Mas o que é tentar usar um sistema novo para cometer um determinado tipo de crime ou para saber se você está propenso a fazer aquele crime. O fato é que a campanha estava tão preparada para isso que pegou no primeiro dia e foi matando enquanto acontecia, né? Que é isso? Isso é um trabalho anterior de planejamento e entendimento do que é segurança na internet, né? Isso tem a ver com derrubar site, isso tem a ver com você... Eu acho que a campanha da Marina, eu brinquei aqui que estava por cima, mas não estava, não. Agora, evidentemente que é muito mais fácil você trabalhar para uma candidata que tem causa, que fala perto dos jovens, diferente do tipo de candidatura da Dilma e do Serra. É muito fácil e é muito mais fácil, muito mais tranquilo. Eu acho que o potencial político dela é muito grande em função disso. Agora, eu não queria deixar de lado um trabalho brutal que foi feito de monitoramento e tentar matar no nascedouro qualquer possibilidade de trollagem, entendeu? Isso nós fizemos, algumas com muito sucesso, outras não. Nós tivemos um problema danado com uma declaração, foi retuitada pela equipe quando morreu o Saramago, uma declaração muito infeliz de um internauta que foi retuitada. Tivemos um problemão com isso, problemão que pegou muito mal para a Marina. Isso foi a Marina que retuitou ou foi... Ou foi a equipe? Foi a equipe que retuitou como se fosse a Marina, né? Ali voltou de novo. Exato. Ali voltou de novo, que é com toda a força, a morte do Saramago. Voltou com toda a força a não terceirização da voz da Marina, né? Essa mídia de massa, ela não entende. O que os caras faziam? Quando aconteceu isso com a Marina, o caso Saramago, foi assim, tragédia, né? Como uma coisa é tu fazer uma peça publicitária que custa uma fortuna e botar na televisão e isso ser uma merda, né?
ou tu dá uma grande gafe no rádio, na TV, durante um debate eleitoral. Na internet, tudo que se erra, se pode consertar em seguida. Então, se tu dá uma declaração na internet que ela é mal interpretada, né, tu pode corrigir logo em seguida. Essa é a minha experiência. Pois é. Marcelo, né? O pessoal está falando que vídeo no YouTube é mais difícil de... É, vídeo no YouTube. Então, o que... claro. Então, o que, que eu acho, assim, essa preocupação das agências tradicionais em não correr riscos na internet, né, é uma preocupação. Nós, se nós vamos para a internet, nós temos que correr risco. Todos nós vamos errar, né? E o vídeo, os vídeos foram distorcidos. O caso daquele... Tinha super produções ali, né? Produções. Ou pegar a imagem minha, da Dilma, fazer distorção. Isso é normal na internet, nós temos que estar preparado para isso. Agora, eu acho que tudo que se... A minha experiência, né? Eu estou na internet desde a origem e tal, né? Quando a gente fala alguma coisa, às vezes é super mal interpretado, até porque às vezes a gente se expressa mal, é normal, né? E todo mundo... Oh, que tragédia! Olha lá, o cara gafe! Conserta depois. Então, quando houve esse caso do Saramago, eu me solidarizei com a campanha da Marina, porque se foi um pequeno erro de interpretação, foi consertado em 3 minutos depois, já estava... Não foi bem isso que a gente quis dizer. E eu acho que isso que é o desespero, né, de algumas pessoas que só conhecem mass media, né? Então ficaram, uma foto da Norma Bengel, não sei o que, isso vira... Está até hoje, né, a mass media se alimentando de uma coisa que acontece 1000 vezes por dia na internet, em qualquer site, uma coisa que não está bem esclarecida, esclarece depois. Só para finalizar, quando você está trabalhando tecnicamente, seja numa campanha, defendendo uma marca, defendendo uma ideia, o seu blog, alguma coisa, o monitoramento é fundamental. E esse monitoramento em tempo real, realizado pela equipe, permitiu que essa informação equivocadamente publicada em nome da Marina fosse corrigida imediatamente. E permitiu que muitas vezes a gente pudesse entrar dentro de uma rede social, conversar com a pessoa que estava transmitindo o boato X ou Y, dialogar com essa pessoa, mostrar que era um equívoco, e em sendo um equívoco, essa pessoa volta atrás. E ela própria refaz a sua informação. Isso nós conseguimos fazer algumas vezes. Peraí, deixa o Fernando primeiro, depois... Não. Mas a gente vai ter muitas coisas na internet, porque ela é mais rápida, porque ela deixa rastros diferentes, né? Quer dizer, uma coisa é o que você viu uma vez na televisão e nunca mais viu. Outra coisa é o vídeo, o texto que foi copiado, encaixe, armazenado, etc. Então, uma outra dessas dificuldades que a gente vai ter na internet é como lidar com as pessoas que, querendo ajudar a campanha, fazem merda. Porque isso acontece muito em campanha eleitoral. É o cara... Você tem a dificuldade de lidar com os adversários e as besteiras que ele pode falar a seu respeito? Ah, ela quer botar maconha na merenda? Ou você tem dificuldade com os caras que querem te ajudar e falam bobagem em seu nome? Não, vota na Soninha que ela vai fazer ciclovia na cidade inteira, sei lá. Ou tinha um cara que, querendo me ajudar na campanha, ele dava 2 passos e falava para uma mulher: a Soninha defende muito as mulheres. Dava mais 3 passos e falava para um cadeirante: a Soninha tem vários projetos para as pessoas com deficiência. Tipo, esse é um exemplo ingênuo até, mas o cara, às vezes querendo te ajudar, faz promessas em seu nome, diz mentiras em seu nome, faz agressões em seu nome. Então, isso na internet é infernalmente maior. Eu acho que, embora a gente deva caminhar para ter cada vez menos tentativas de regras, limites, imposições da internet, nos Estados Unidos, por exemplo, nos anúncios na televisão, lá o sistema na televisão, a propaganda na televisão é completamente diferente, tem um endosso final, né? Então aparece lá a Hillary falando: eu aprovo esse anúncio. Talvez a gente devesse pensar em alguma maneira de prever isso. Quer dizer, quando um vídeo é endossado, autorizado pela campanha, que ele tenha de fato um slide, um letreiro, alguma coisa dizendo: eu endosso. Mas, Soninha, mesmo e aquilo que não tem endosso, YouTube... assim, porra, Katsu, o cara saiu falando essa merda, eu não quero que ele diga, eu já mandei apagar, eu mandei ninguém espalhar, eu mandei parar com essa porcaria. Mas, Soninha, se um vídeo vai parar no YouTube,
ele tá lá, teoricamente, feito por um cara que não tá lá, mas também pode ser feito profissionalmente e postado anonimamente e vai ter o mesmo efeito do vídeo sem o endosso. E como é que faz isso? Então, você sempre pode ter a reprodução de um vídeo endossado pela campanha sem o endosso, mas em algum lugar você vai ser obrigado. O que eu quero dizer é o seguinte... Mas o efeito vai ser o mesmo. Não é porque, se não tem o seu endosso, você não precisa... Você não é obrigado a... Circularam vídeos aí esse ano. Deixa eu... Você tem razão. Mas o cara que quer me ajudar na campanha, ele vai saber que eu não quero ser ajudada daquele jeito. Mas o cara pode não querer te ajudar, mas pode querer atrapalhar o cara que tá... Mas isso é inevitável. O cara querer deliberadamente me atrapalhar, isso é fato. Agora o cara, pensando que está me ajudando, passa adiante uma corrente mentirosa que eu discordo, que eu desaprovo. Então isso só serve para quem realmente quer me ajudar. Eu vou dizer, bicho, não passa essa merda adiante. É mentira. Isso é mentira. Não é por aí. Não é assim que a gente quer discutir, entendeu? Vamos o Fernando e depois vamos abrir para perguntas aqui. É só um comentário bem rápido sobre o que estava discutindo. Sobre a questão da trollagem, a Soninha falou uma coisa muito certa e sempre existiu. Né? Só vai mudando a forma. E não tem jeito. E para mim, na posição disso, é você ter um posicionamento, se não for verdade, obviamente, que se a trollagem não é, contrário, e ter uma forma de contar isso. Você se posicionar, não ficar no mais ou menos, né? Que ela sempre vai existir. A questão de robô para fazer hashtag, isso para mim é bobagem, isso não dá voto. O que dá voto é o conteúdo, sim, é o que está lá dentro. Mas né? Por que foi tão feito esse ano? Não, eu estou dizendo o seguinte, porque depende do que está lá dentro. O problema é que o que mais vira hashtag, o que mais vira trend top, são coisas, ou ela é engraçada ou é uma denúncia. Isso é o problema. Né? Não são discussões construtivas. Né? Ou eu sou um vídeo super engraçado, divertido, ou é uma denúncia escandalosa. Né? A questão é como fazer para me fazer, é para levar para o cidadão uma conversa mais construtiva. Né? O Caio tem um exemplo para mim aqui que assim, me encanta muito, que é o quê? É simples, mas me encanta. Houve um erro, né? A pessoa vai lá e corrige o erro. Internet não tem jeito, vai ser isso. Se o candidato quiser ter uma internet bem feita, ele vai ter que aproximar do cidadão. Para se aproximar do cidadão, você vai ter que assumir que você é um humano. Você vai errar. Resta saber se você vai ter coerência e dizer, não, eu enganei, eu sou isso. Você vai olhar no seu histórico e ver que realmente você não tem porquê ter falado contra aquilo e a vida segue, não pode ter esse medo. Né? A coerência que eu acho que vai construir, a internet não vai conseguir maquiar as coisas igual a mass media talvez conseguia fazer em tempos atrás. Né? Por quê? Porque a informação anda, ela vai desconstruir as coisas que não forem verdade, que antes você tinha uma blindagem na mass media, hoje não existe. Concordo com o Caio. Está invertido, não sei se tão grande igual ele, ou nada igual a Soninha fala, mas que inverteu, a mass media não tem mais o poder de existir e acabar, não elejo mais um presidente no Brasil, igual já foi acontecer anteriormente. Ok, vamos pegar uma primeira pergunta aqui, quantas dá para fazer, será uma, duas, cinco minutos, então vamos ouvir uma pergunta aqui daquele rapaz ali do Partido Pirata ali. Oi, aqui, pode ser? Ontem o Pedro Doria, da Agência Estado, esteve aqui fazendo... Ontem o Pedro... Tudo bem, eu sou o Rodolfo Dantas. Ontem o Pedro Doria esteve aqui da Agência Estado, dando uma palestra. E eu fiz uma pergunta para ele sobre aquele caso de censura que o Estadão está sofrendo do caso Sarney, do seu filho. Isso, ele colocou de uma forma bem clara que era uma censura política e que em qualquer meio de comunicação, tanto no impresso como na internet, o Estadão não podia publicar nada a respeito do caso. Eu gostaria de saber de vocês como que isso é colocado. O Al Gore esteve aqui colocando sobre que o governo não podia influenciar no que era postado na internet, e na política ainda se vê, de uma forma silenciosa, uma certa ditadura em relação ao conteúdo que é colocado contra ou a favor de assuntos relacionados a políticas através dos meios de comunicação. Tá, eu vou responder, eu ouvi o Al Gore também, e ao contrário da pessoa extremamente avançada, vanguardista que ele é na questão da sustentabilidade, ele foi extremamente conservador na questão do Wikileaks quando ele foi colocada, que tem a ver com a questão do Estadão. Isso é uma questão de liberdade de expressão. Né? Nós estamos falando de liberdade de expressão e eu falo em termos de liberdade de expressão
da mesma forma como a Suprema Corte Americana falou nos anos 70, quando disse que não podia impedir o jornal The New York Times de publicar os papéis do Pentágono, que eram bombas contra o governo americano, porque revelava as vísceras das estratégias efetivadas na guerra do Vietnã. Aquilo era informação de segurança nacional. E o New York Times teve essa informação, vazou, como vazaram as informações que o WikiLeaks está publicando, e o governo decidiu censurar, e foi a Suprema Corte. E a Suprema Corte falou, não, isso é liberdade de expressão, isso é a primeira emenda americana. Então, eu estou aqui de joelhos diante da primeira emenda americana para dizer, isso é uma afronta à liberdade de expressão. E qualquer manifestação contra os vazamentos que a WikiLeaks está publicando e qualquer manifestação a favor de criticar a censura que foi feita ao Estadão tem o meu apoio indelével, indelével. Os governos que se cuidem para não deixar a informação confidencial vazar. Essa é a obrigação do governo. Ele que cuide para não deixar aquilo vazar. Ele que tem que monte seus sistemas de segurança, certo? E se a imprensa, se o órgão de informação da nova mídia, que é a WikiLeaks, teve acesso àquilo que publique, e olha que ela foi buscar a velha mídia para ajudá-la. No Brasil, a Folha está publicando os papéis, na Inglaterra é a The Guardian, tem vários jornais, o El País está publicando na Espanha, tem vários jornais do mundo inteiro que estão ajudando neste vazamento. Portanto, eu sou absolutamente a favor da liberdade de expressão. Eu gostaria de comentar isso também. Eu acho que esse Campus Party tinha que tirar uma moção, e não existe isso em relação ao WikiLeaks. É um absurdo esse terrorismo de Estado, ou de vários Estados, em relação ao WikiLeaks. Né? O WikiLeaks, ele tem fonte de informações que não quer revelar, e essa fonte da informação ele transforma em jornalismo. É jornalismo com liberdade de expressão que está sendo feita. O WikiLeaks, apesar de ter vários... Não é quem está hackeando as informações ou craqueando as informações sigilosas do governo americano, né? Ou de vários governos no mundo. Ele faz jornalismo, chega a informação para o WikiLeaks, ele publica. E isso é um direito da liberdade de expressão, assim como é o direito da Folha ou do Estadão publicar uma informação. Né? No caso do Globo, que o Marcelo Branco foi demitido, etc, etc, e não revelar a fonte da informação. Isso faz parte da liberdade de expressão. Né? Então, o WikiLeaks, o que está acontecendo com o WikiLeaks é um absurdo. Né? Essa criminalização, né? Em relação à liberdade de expressão. Acho que o presidente Lula deu uma declaração em relação a isso. Onde que está a imprensa brasileira, os grandes meios de comunicação brasileiro, que não estão na defesa, a Associação Brasileira de Jornais, a ANJ, parece que é isso, né? Não há uma manifestação da ANJ ou da Associação Latino-Americana de Imprensa, o cacete A4, em relação ao que estão fazendo contra a liberdade de expressão e criminalizando o WikiLeaks. Ele faz jornalismo, ele tem informação e acha que é relevante, ele divulga. E os caras estão sendo presos, etc, etc, está fazendo isso, né? Pelas grandes potências. Né? Então não é o Irã que está fazendo isso, não é a China. Né? É a Inglaterra, os Estados Unidos, né, que estão fazendo uma censura e criminalizando um jornalismo online, um jornalismo que disponibiliza informações, que recebe de fontes e que não quer revelar quem são essas fontes. Então acho que eu concordo com o Caio Túlio. A censura prévia no Estadão, né? E o que está acontecendo com o WikiLeaks é altamente condenável. Nós da Campus Party temos que condenar isso. Nós somos a favor da liberdade de expressão. Ó, só ouvir a Soninha aqui e a gente encerra, porque o tempo acabou, gente. É, pena, porque podia ser uma mesa só sobre isso. Quando a gente cita a primeira emenda dos Estados Unidos como exemplo, é completamente diferente do que diz a lei no Brasil. E com até prova em contrário, com a qual a gente concorda. Se nos Estados Unidos um cara disser num programa de rádio, eu acho que os negros, os muçulmanos, têm todos que pra puta que os pariu, que eles não valem nada, são uma ameaça para a estabilidade dessa nação, ele está protegido pela primeira emenda. Mas ele pode ser processado. É o direito absoluto de expressão. Aqui,
racismo é crime inafiançável, ele não pode manifestar uma opinião racista de maneira alguma. Então, mas nos Estados Unidos ele pode ser processado. Eu não concordo, ele pode ser processado e absolvido, ele será absolvido, ele tem direito de expressar o que ele quiser. Ou não. Não entendo assim de legislação americana, mas até onde eu sei, ele pode falar o que ele bem entender. Você pode tentar provar que ele incitou, mas ainda assim, ele tem o direito de falar. Falar não é crime, mesmo que ele esteja plantando ideias nocivas a respeito dos muçulmanos, dos árabes, da Palestina, ele tem o direito de falar o que ele bem entender. No Brasil, a nossa visão legal, institucional, constitucional, não é assim. A gente prevê várias opiniões que não devem, não podem ser dadas sob pena de prisão, crime inafiançável. Então, eu tendo a concordar com a visão brasileira mais do que a americana. Eu não considero, acho muito difícil pensar na liberdade absoluta do que quer que seja, inclusive de expressão. De pensamento, sim. De opinião, sim. De expressão, não sei. Não sei. Um radialista tem o direito de pegar um microfone e incitar... Soninha, peraí. Deixa eu pensar alto, Caio. Garante, só não garante o anonimato. Ela te garante você poder falar o que você quiser. Não é assim. Não é verdade. Você não pode. Não, mas você tá falando errado sobre a Constituição brasileira. Você não pode manifestar uma opinião racista. Se eu falar aqui alguma coisa racista, eu posso sair daqui algemada, em flagrante. Mas é claro que você pode. Você quer ser presa, você faz uma manifestação racista. Então, a expressão, liberdade de expressão, não é absoluta. Ponto número um. Ponto número dois, rapidamente. Eu sou a favor, sim, a gente tem o direito de expressar várias coisas e o cidadão tem o direito de se defender na justiça contra calúnia, injúria e difamação. Muitas vezes a gente trata o cidadão que vai buscar o seu direito na justiça, eu não quero saber, seja o Renan, seja o Serra. Ah, ele está tentando intimidar o meu direito à minha liberdade de expressão. Se você não tiver o direito de recorrer à justiça contra aquilo que você considera nocivo, ofensivo, injurioso, calunioso, então para quê? Então para que essa previsão? Censura prévia é outra coisa completamente diferente. E o caso do Estadão, é assim, vocês estão proibidos de falar nesse assunto, de falar nesse sujeito, de falar nesse caso, de falar nesse crime. De falar nessa acusação contra ele. Então, isso não tem comparação com as outras coisas. Se depois o Sarney quiser processar o Estadão dizendo vocês me caluniaram, ele teria esse direito. O que não poderia, de jeito nenhum, de forma alguma, era o Estadão ser proibido de publicar, de cobrir, de abordar o assunto. Temos um acordo, Sonia, é isso aí mesmo. A censura prévia é coisas que nós temos que condenar. Agora... isso não significa a desresponsabilização, não sei se é esse o termo, de quem fala alguma coisa no Twitter, né? Em qualquer rede social ou no rádio ou na TV. Se o cara comete um crime de racismo, pessoal, ele não pode ser censurado previamente, mas ele tem que pagar as penalidades da lei. Claro. Só um minuto. Que é o seguinte, só um minuto. Liberdade de expressão é liberdade de expressão. Você tem a liberdade de dizer o que você quiser, mesmo que você vá preso. Outra coisa é o crime. Nós estamos falando de dois assuntos importantíssimos e você foi brilhante na defesa da questão da censura prévia. Dois, WikiLeaks não está fazendo nenhum crime. Ela está divulgando segredos que os Estados Unidos podem considerar segredos de Estado. Os Estados Unidos, o governo americano, que processe a WikiLeaks e leve à justiça isso. O que não se pode fazer é impedir a WikiLeaks, inclusive derrubando o site, fazendo ameaças econômicas contra os seus parceiros, obrigando a Amazon, obrigando os cartões de crédito a não prestarem serviço para eles. Isso é um absurdo. Sua democracia não pode aguentar e não vai aguentar. E está aí a rede para ajudar a deixar o WikiLeaks de pé. É isso. Pessoal, um grande aplauso aqui para Soninha, Caio, Marcelo, Fernando. Valeu. Pessoal, só dar um informe que agora às 8 horas, ali no Barcamp, a gente vai ter uma palestra sobre o Partido Pirata Brasileiro. Quem quiser saber mais sobre o Partido Pirata, que tem muito sobre essa discussão, às 8 horas, depois do palco principal, ali no Barcamp. Tá bom? Obrigado.
pessoal mandou uns vídeos. Retrocessos, tablets são retrocessos. Vocês estão aumentando, é o tamanho da máquina. É o tamanho da máquina. Ótimo.